Na verdade, não foi nada muito planejado, nada muito certo, nada muito marcado. Na época em Minas, não estava tendo concurso para nada, e quando você está estudando para concurso, você, né, vai para qualquer lugar, topa qualquer coisa. Eu fiz um primeiro concurso em Rondônia, não passei, com um grupo de amigos, e quando cheguei aqui, me encantei completamente pelo estado. Tanto que me aventurei a vir uma segunda vez e fiz esse segundo concurso e passei. E quando cheguei em Rondônia, desde a primeira vez, não teve essa coisa de beber a água do Madeira e ficar para sempre, foi mais ou menos isso. Fui aprovada aqui em outubro, logo em seguida em janeiro, no ano seguinte eu passei em Minas, mas fiquei. No começo nós já tivemos esses projetos de justiça rápida, justiça itinerante. Depois existiam projetos de aproximação, né, da justiça vai às escolas e entrega de cartilhas, transparência do judiciário. Esses projetos todos, né, mais tarde na execução penal no interior e posteriormente aqui na capital, todos esses projetos que são projetos do Tribunal de Justiça, eu sempre encampei porque são coisas que eu acredito. Timor foi um projeto de reconstrução do judiciário e tudo aquilo que eu tinha já começado a aprender em Rondônia foi muito válido para aquilo que eu pude contribuir na reconstrução de Timor. Dessa dificuldade que existe em Rondônia, né, de falta de luz, de dificuldades da realidade do povo, das dificuldades sociais daqui, são muito próximas das dificuldades de lá também. E essa proximidade da justiça aqui é que foi um fator muito positivo, muito incisivo na diferença, e nas coisas que eu pude contribuir lá. Eu me lembro de andar aqui pelas ruas em Porto Velho mesmo, e muitas vezes assim, eu ainda estava com as mãos enfaixadas e depois da cirurgia, as pessoas paravam para dizer o tanto que tinham orado, o tanto que estavam orgulhosas de ter uma juíza brasileira em Timor. Então, e lá em Timor também, as pessoas me paravam na rua, tinham incidentes assim muito interessantes das velhinhas me pararem para dizer o quanto eles estavam torcendo, eles são muito engraçados, rezando para que o homem fosse atropelado, para que alguma coisa desastrosa acontecesse na vida dele, que era uma forma deles demonstrarem o carinho, né, na via inversa que sentiam. Então, esse carinho que eu recebi fez com que o incidente tivesse assim uma marca leve na minha vida e não é em nada uma dureza para lembrar. Desembargadora Ivanira, desembargadora Maria Alva, são pessoas que me ensinaram muito esse impulso, que estão aí todos os dias cheia de ideias e cheia de transformações, e eu espero que não mude nunca. E você acha que consegue passar esse olhar dos direitos humanos como magistrada para a sociedade? Eu espero que sim, eu espero que essa contribuição eu espero que fique, porque tratar as pessoas com respeito, independente das faltas cometidas, para mim é o mais importante. Eu espero que isso, né, que esse respeito e esse exemplo, que o exemplo fala mais do que qualquer coisa, eu espero que isso seja a minha maior contribuição.